perante mim. Ajoelhem. Assim não é mais simples? Não é este o estado natural de vocês? É a verdade não dita da humanidade, a de que anseiam pela submissão. A atração pela liberdade diminui a alegria da vida de vocês em uma luta por poder, por identidade. Vocês foram feitos para serem dominados. No fim, sempre se ajoelharão. Não perante homens como você. Não há homens como eu. Há sempre homens como você. Olhe o seu ancião, povo. Que ele sirva de exemplo. Sabe, a última vez que eu estive na Alemanha, eu vi um homem querendo se colocar acima dos outros. Não concordamos com isso. O soldado. O homem de outro tempo. Não é o meu tempo que está acabando. Block, largue a arma e renda-se. Ajoelhe-se. Hoje não! O cara tá em todo lugar. Agente Romanoff, sentiu saudade? Manda ver, homem rena. Boa decisão. Senhor Stark. Capitão.